Hello, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje nossa aula vai ser sobre os numbers. Vamos lá? One, two, three. Agora vamos brincar aqui. Calma aí, tá? Deixa eu só diminuir um pouquinho. Pronto, vamos lá. Aqui é para count and color. É para contar e colorir. Vamos lá? Aqui já coloriram três maçãs. Three apples. Agora vamos colorir one apple, que é só essa daqui. One. Agora, five apples. One, two, three, four, five. Five apples. Cinco maçãs. Aqui vamos colorir two. One, two. Two apples. Duas maçãs. Agora, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight apples. Oito maçãs. Agora vamos para four. One, two, three, four. Four. Apples, quatro maçãs. E agora, nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine apples, nove maçãs. Seven. One, two, three. Four, five, six, seven. Seven apples. Sete maçãs. Ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten apples. Dez maçãs. Six. One, two. Three, four, six apples, seis maçãs. A tia só vai sair daqui para vocês verem melhor, tá bom? Vamos lá. How many? Quantos? Quantas? How many pears? Quantas peras? Vamos contar? One, two, three, four. Five, six, seven, eight. Eight apples. Sorry, pears. Eight pears. Oito peras. Agora vamos contar os pineapple. How many pineapples? One, two, three, four, five, six, seven. Seven. Opa, sorry. Seven pineapples, sete abacaxis. How many apples? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten apples, dez maçãs. Aqui é um gráfico, tá, amores? O que nós vamos pintar a quantidade de cada frutinha. Vamos ver a grapes. How many grapes? Quantas uvas? One, two, three, four. Four. Opa, deixa eu colocar outra cor, né? Que essa ficou feia. Vamos colocar, deixa eu ver. Vamos
colocar esse verdinho aqui? Temos que pintar quatro quadradinhos desse, que é referente a quatro uvas. Four grapes. Agora vamos ver esse. How many cherries? Quantas cerejas? One, two, three. Então, vamos pintar apenas três quadradinhos. Three. Porque são three cherries. Três cerejas. How many banana? Quantas bananas? One. Somente one. Então, vamos pintar apenas one square. Apenas um quadradinho. E strawberries. One, two. Two strawberries. Dois quadradinhos de dois morangos. Aqui, pessoal, é uma brincadeirinha que vocês já conhecem muito bem, né? Vocês vão fazer em casa e vão contar em inglês, tá bom? Ó, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Fazem e gravem pra mim, tá bom? Agora vamos ver esse vídeo aqui. Ele é bem legal. Gente, eu ainda tô atrapalhando a tá. Então, vamos lá assistir. Fingers on one hand, how many fingers on one hand, how many fingers on one hand, let's all count together. One, two, three, four, five, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five. How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? Let's all count together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap your hands with me. Let's count our toes. How many toes on one foot? How many toes on one foot? How many toes on one foot? Let's all count together. One, two, three, four, five. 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 How many toes on two feet? How many toes on two feet? How many toes on two feet? Let's all count together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp your feet with me. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Thank you.
Sailing, sailing down the river, when the big alligator woke, and that little boat with little Indians almost, almost broke. Então foi isso, meus amores. Ah, pessoal, esqueci de mostrar aqui pra vocês, né? Peraí, tá? Ainda falta uma atividade. A tia não ia mostrar, tá vendo? Já esqueci. Então, vamos colocar aqui rapidinho, tá, amores? Um minutinho. Opa! Antes de terminar, me perdoem por esquecer, temos essa atividade aqui, que é para vocês cobrirem o número, tá vendo? Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ligar? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. E assim foi a nossa atividade. Então é isso, meus amores. Obrigada por assistir. Um beijo bem grande no coração de vocês, tá bom? Em breve estaremos todos juntos, em nome de Jesus. E até a nossa próxima aula. Um beijo, bye bye!